dentro do sapato. Só adivinha quem pode. Que bicho sou eu? Gato. Muito bem. Meu corpo todo se dobra. Não suco o pé de limão. A minha língua é que sobra. Eu rastejo pelo chão. Que bicho sou eu? Aê! Só banana sei comer. Se não como, fico fraco. A bagunça sei fazer. Faço tudo bem. Meu amor comeu meu nome, minha identidade, meu retrato. O meu amor comeu minha certidão de idade, minha genealogia, meu Deus. O amor comeu meus cartões de visita. O amor veio e comeu todos os papéis onde eu escrevera meu nome. O amor comeu meus remédios, minhas receitas médicas, minhas dietas. Comeu minhas aspirinas, minhas ondas curtas, meus raios-x. Comeu meus testes mentais e meus exames de urina. O amor comeu meu estado e minha cidade. Drenou a água morta. Nós recebemos com muita alegria esse programa do governo, da Secretaria de Cultura do Estado. É um programa muito bonito. A gente dá a palavra. Porque ele trouxe para as crianças aqui algo que eles não têm o hábito de ver. A poesia hoje não é tão divulgada como em épocas passadas, vamos dizer, na minha época, e que ficou essa lacuna e é muito importante para o retorno para o imaginário, para aquilo que a gente possa levar para essas crianças, para o lúdico que a palavra traz. E nós estamos aqui justamente agradecendo a lembrança de ter vindo até essa casa, que fica distante do centro, mas que fomos contemplados com isso. Agradecemos e estamos de portas abertas sempre para essas iniciativas que podem trazer um momento novo e o vislumbrar de novas oportunidades. É uma experiência muito boa, vem deixar muita alegria para elas, para todos nós. É importantíssimo. Porque se não fosse o povo de fora, vocês que vêm com essas apresentações e outros tipos de eventos, seria uma rotina muito pesada para elas, porque elas estão longe da família, longe dos amigos, então, por mais que ela tenha carinho do funcionário, das irmãs e de outras pessoas, mas se torna uma coisa rotineira, né? Do dia a dia. E são as pessoas de fora que vêm trazer essa alegria para elas. Ariano, uma panela. Cachorro numa cadela se livrando das pedradas. Ciscador, corda inchada na mão do agricultor. No jardim, um beija-flor. Num pé de planta florido. Isso é cagado e cuspido, paisagem do interior. Um forró de pé de serra. Fogueira, milho, baião. Um tum-tum-tum de pilão. Um cabritinho que berra. Uma manteiga da terra. Zoada no meio da feira. Facada na gafieira. Matuto respeitador, padre, prefeito e doutor. Os homens mais entendidos. Isso é cagado e cuspido. Paisagem interior. É ou não é? É. Obrigada. Agora sim. Eu acordei pensando que o mundo estava na maior paz. Feliz, rapidinho, abri a porta e nem vi o cachorro da vizinha. Voltei sangrando, mas não morri. Quando eu era criança, dizia que o mundo ia se acabar no ano 2000. Hoje estamos em 2014 e minha mãe disse: meu filho, o mundo só se acaba para quem morre, e nós aqui estamos vivos. Beleza.